Vamos ver, Cellbit, como é que se escreve essa desgraça? Enigma do Medo, é isso? Trailer do anúncio. Qual é? Esse aqui, um dia atrás. Parece maneira a parada, cara. Tá muito bem feitinho, né? Lugar que não existe. Maneira, os caras já não do Xbox já não gosta. Muito complexo. Desvendar mistério, muito complexo. Muito texto, né? Metalinguagem. Ah, e tem até combate, ó. Enigma do Medo, uma produção Cellbit. Janeiro de 2023. Maneiro, cara. Maneiro, né? Cellbit Studios. Qual é o outro? Wolong, Rei Macaco? Wolong. Qual é o nome do jogo do Rei Macaco? Wokong, a Rei Mamaco Game. Caralho. Ô, Patifão Bela Tchau. É esse aqui, né? Gameplay exclusivo. Vamos botar em tela cheia. A Rei Mamaco Game. Bela Tchau já deu a opinião dele, Bela Tchau. Vamos ver. Eu tô com o pé meio atrás ainda com esse game do Mamaco, hein. Primeiro que eu não gosto de macaco. Eu acho macaco um bicho estranho, cara. Macaco, você tá do lado dele e de repente ele aperta o peito da tua namorada, tá ligado? Aí tu quer dar uma porrada no macaco, tu não pode, porque é um animal. Né, mas ele é um animal muito próximo do ser humano, cara. Aí me dá nervoso dessa porra. Porque tu não pode agredir ele e ele fica fazendo várias porra. Te dá tapa na cara. É, aí eu fico puto com o macaco. Caraca, tá bem feitaço, né, cara? O macacão lá, o macacão, cotonete na mão. Deixa eu ver se tá no máximo qualidade. Não, vou até 1440p. Olha lá, dá cotonetada no braço do bicho, isso não machuca, cara.
Pô, os modelos dos inimigos estão muito bem feitos, né, cara? Olha lá. Pô, eu só acho que em vez de ter um pau igual o Donatello, tinha que ter uma espada, né? E olha lá, outro macaco, mano. Acho que tem vários macacos nesse game, hein? É uma macacada reunida. Caralho, que doideira. Engraçado que ele fica batendo, ele fica. Bom, quando é que vai sair essa porra? Não vai sair merda nenhuma, né? Pessoal, por que que o pessoal tá falando que esse jogo não vai sair, cara? Por que que os caras fariam isso tudo pra não soltar o game? 2024, é NFT, né? É porque é da China. Falando em China, use nossa planilha do AliExpress. Lavagem de dinheiro. Um hack and slash fora de época.